obrigado, Fortaleza. Muitíssimo obrigado. Obrigado, obrigado. Obrigado por tudo, obrigado, Fortaleza. Obrigado! Eu gosto, eu amo meu Nordeste, porque o povo mente pra mim, você viu? Obrigado, moça mentirosa. Muito feliz, cara. Tô muito feliz de estar aqui em Fortaleza, gravando DVD, muito feliz. Muito feliz. Cadê os pobres, junto comigo? Cadê os pobres? É nóis, né? Eu adoro que é minha turma, velho. Por mais... Eu sou do sertão aqui do Ceará. Por mais que você saia do sertão, a pobreza não deixa você, não. Jamais. Eu tenho medo de coisa de rico, sinceramente. Eu morro de medo de avião, cara. É coisa de pobre ter medo de avião. Tá vindo uma psicóloga pra me curar de medo de avião. E aí eu liguei pra minha mãe, bruta que nem o cão. Minha mãe é do sertão, bruta, ignorante. Aí eu liguei, eu falei, mãe, eu tô indo no psicólogo, eu tô com medo de morrer de avião. Ela falou, vai não, tu não morre de avião, não. Tu é pobre. No máximo, tu vai morrer de uma batida de Kombi. Essa é minha mãe é pau no cu. Eu entro no avião, pergunto para o moço se o avião tá bom. Tu acredita, mano? Eu entro no avião e chego assim, oi, tudo bem? Esse avião tá bom? Como se ela soubesse, né, mano? Ela fala, aham, claro que tá. Se não tivesse bom, não tava aqui. É sempre a mesma coisa, né? Esse dia eu peguei uma aeromoça pau no cu. Ela tava com o cu virado, não sei o que aconteceu. Eu entrei no avião, olhei pra ela e falei, moça, esse avião tá bom? Ela... Esse não caiu ainda, né? Falei, se o avião cair, eu vou comer seu cu, sua rapariga. Não irrita, bicho, as coisas que irritam, cara. Essa história que eu vou contar pra vocês é verdade. Eu peguei um voo, Curitiba, Brasília, e eu tenho um toque. Falei com a minha mãe falou, vai rezando que Deus protege. Que tudo pro pobre, Deus protege. Aí fui, minha mãe, estou oração que é assim, tipo, cura, Senhor, onde dói. Cura, Senhor, bem aqui. Cura, Senhor, onde eu não posso ir. E eu vou com isso na cabeça. Eu entro no avião, tenho almoço, falo, tudo bem, tudo bem? Esse avião tá bom? Tá bem. Cura, Senhor, onde dói. E vou. E essa história é verdade. Eu peguei um voo pra Curitiba, Brasília. Eu moro em Curitiba, dá 2 horas e meia pra Brasília. Porra, entrei no avião. Do meu lado tinha outro cearense. Outro com a cabeça desse tamanho. Coçando o saco. Por que que nós coça o saco, velho? A gente fica, aí, velho, beleza, doido? Como é que você tá, mano? Massa, né? É. Eu falei, massa, vai pra Brasília. Eu falei, pra Brasília. Ele falou, eu também. Eu falei, mas é claro, né, caralho? Vai ter uma baldeação no meio do caminho, mano. Aí sentei. Porque o cara tinha cara de cearense. Eu não tenho mais cara de cearense. Não, se você olhar de perfil aqui, ó, de perfil, é Curitiba, de perfil aqui, ó. De frente já é Juazeiro, mas foda-se, entendeu? Aí sentei rezando pra dentro aqui, ó, cura, Senhor, onde dó. Cura, Senhor, bem aqui. O cearense dormindo, o corno aqui do lado. O avião subiu, tranquilo. Eu pedi um refrigerante, R$82 o refrigerante. Aí eu me lembrei o que a psicóloga falou pra mim. Ela falou, será que quando você estiver no avião, tu relaxa? Que já subiu, relaxa, porra. Aí eu relaxei aqui, ó. Relaxei. Comecei a pegar na minhoca aqui, ó. E esqueci de Jesus. E vocês sabem que a pessoa não pode esquecer de Jesus, mano. Eu esqueci de Jesus, o piloto não errou um buraco, filha da puta, mano. O avião começou... Na hora eu me lembrei e comecei... E eu levantava no avião e ninguém gritava, eu falei, puta que pariu! Mas ninguém vai gritar nessa buceta, não, caralho! Não, ô raiva que eu tenho em avião caindo e gente dormindo, vão se foder. Ô, que o avião tá pra cair, a turma tá aqui, ó. Olhei pro lado, o cearense dormindo. Eu falei, mas esse corno nem pra me ajudar, mano. Eu falei, eu vou acender um cigarro aqui dentro. Eu não vou morrer se não fumar um cigarro, não. Aí subiu uma véia atrás de mim. Uma véia com a reza mais forte que a minha, sabe? Essas véias com pano na cabeça, com um terço na mão. Ela levantou aqui, ó. Também sou teu povo, Senhor.
Estou nessa estrada, perdoa-se às vezes, Senhor. Peguei na mão dela, vamos lá, velho. Não tenho em mais nada. O avião inteiro, o povo de Deus. No deserto andava. Eu fiz um cabaré tão grande que essa velha. Pense num cabaré. Quero moça, não pode levantar na hora da turbulência. Ela levantou. Puta! A mulher chegou e falou, ei, menino, se senta! Eu falei, moça, mas o avião vai cair. E eu vou morrer. Eu e a véia. Vai cair porra nenhuma, o avião tá pousando, o piloto tem um recado pra dar. Falei, ó, o piloto vai falar, falou, vá, se sente. Falei, ah, tudo bem. Senta, véia. Só me dá a mão. Olha o piloto da cabine. Senhoras e senhores. Cura, Senhor, onde dó. Pense. Pense no apavor do cão, porque daí o avião pousou, quando o avião bate no chão, aí o cearense acorda. O que é que aconteceu, macho? Eu senti uma gritaria. Falei, o avião ia cair, nós ia morrer. Ele falou, não, mano, se esse avião cair, ia ser engraçado pra caralho. Falei, não, nós ia morrer. Ele falou, então, eu comprei uma TV nas Casas Bahia, em 12 vezes eles iam se fuder. Ó, as ideias. O pobre, ele quer morrer e deixar alguma coisa pra família. É uma doideira. Pobre não pode estar com dinheiro. Eu sou assim, eu não posso estar com dinheiro no bolso, não. Porque a gente quer moer. A gente quer torrar, velho. A gente quer ter o que rico tem. Por exemplo, quem tem iPhone aqui? iPhone. Três pessoas têm iPhone, quatro. A gente já sabe quem roubar depois aqui. Eu pego aquela moça, dou um murro nela, já tomou iPhone. Não, fui comprar iPhone, artista. Comprar iPhone, Rosicléia tem, vou comprar também. Comprar iPhone também. Fiz um show grande, grande. Não era assim, pouca gente, era grande, grande. Grande, grande, grande. Aí botei R$5.000 no bolso, falei, vou comprar um iPhone à vista. Que se lasque, que eu tenho dinheiro nessa porra, artista. Fui pra loja da Apple. Tu comprou o teu aonde, moço? Tu comprou o teu aonde? Menina, tu comprou o teu iPhone aonde? Tu derrota. Tu comprou aonde? Deixa a menina falar, caralho. Comprou aonde? No Facebook? Tu comprou pelo Facebook, usado? Aí é melhor não ter. Pegou um celular, tu pegou um celular todo gozado dos outros, velho. Não, aí não vai, não vale, não. Não, você vê, aí eu fui comprar o celular à vista, falei, vou comprar à vista. Aprenda uma coisa, uma lição pra vocês, senhoras e senhores. Dinheiro não leva desaforo pra casa. Qualquer um leva. O dinheiro não leva desaforo pra casa. Eu cheguei na loja da Apple, daquela da maçãzinha, sabe? Short, havaiano. Regata, sem tomar banho. Eu tô com dinheiro, pau no cu de quem toma banho. Cheguei na loja, tem aquela bem bonitinha, sabe aquela bem bonitinha? Uma bonitinha na loja lá, toda aqui, ó. Não sei o quê, não sei o quê. E não sei o quê. Falei, moça, eu quero um iPhone. Ela, qual? Falei, eu quero aquele 7, eu quero o que pisca. Quanto que tá o 7? Ela falou, R$4.000. E o pop tá com dinheiro, ele grita. Eu falei, e a vista? Quanto tá à vista? Ela falou, R$4.000. Aí eu disse, e a prazo? Ela disse, R$4.000. Eu falei, oxi, qual que é a diferença de eu comprar à vista pra eu comprar a prazo? Ela falou, não, na loja da Apple, você ganha um adesivo pra colar no teu carro. Aí eu disse, moça, que carro?
eu vendi o carro pra comprar o iPhone, moço. Não tem desconto? Eu falei, tem fio no cu. Saí, passando dentro do shopping, na esquina tem umas Casas Bahia, que é a casa do pobre, minha Nossa Senhora. Eu fui passando doidinho pra gastar o dinheiro nas Casas Bahia, falei, não, é pro iPhone. Falei, mas não custa perguntar se tem. Aí eu falei, não vou nem entrar, tô com dinheiro. Então tem de fora, eu falei, au! Ei, menino! Tem iPhone aí? E tinha outro cearense lá dentro. Ele falou, tem? Entra, viado! Falei, eu só entro se tiver desconto. Ele falou, tem, entra, pau no cu! Véi, eu entrei. O maluco me deu 300 pila de desconto, a capinha de vidro do celular. Eu ainda comprei um micro-ondas e um beliche. É pra aproveitar. É isso. Eu só comprei o iPhone por um motivo. Ah, se fosse. Por um motivo. O bot tá em casa. Vem por um motivo. Quem tá namorando aqui feliz? Você? Você tá namorando feliz? Quem é seu namorado? Ela? Seu namorado? Quem mais tá namorando? Ri. Fala. Ri. Você é dois aqui. Faz tempo, mano? Faz tempo, nego, namorando? Quase um ano? Você tem grupo de putaria, não? E ele fala assim, tem mais não. Acho que a mulher tá perto do saco dele ali. Fala que você tem pra você ver. Mas vem cá, qual a marca do teu celular? Motorola, joga fora. Isso entrega a gente mais que rapariga, essa porra aí. Os áudios que tu recebe no WhatsApp, tu apaga ou tu deixa os áudios? Tu deixa? Por que, burro? Por que tu deixa os áudios? Homem, tu é doido, hein, menino? Eu vou dar uma arma pras mulheres aqui agora. Vou dar. Vou. Vou dar uma pras mulheres. Pau no cu de vocês! Eu me fudi, eu quero que vocês se fodam também, seus pau no cu. Mulheres! Vocês sabiam que mesmo... Cala a boca! Eu quero que todo mundo tome no cu comigo. Vocês sabiam que mesmo seu marido apagando o áudio do WhatsApp, se ele apagar, vai pro playlist de música do celular? Vai, papai, vai. Como que eu descobri, senhoras e senhores? Como? Da pior maneira possível. Isso é verdade, eu já fui casado umas vezes anterior. Umas vezes. Três, eu casei três vezes. Já perdi dois apartamentos. Eu sou conhecido como minha casa, minha vida. A mulher me dá um apriquito de 2 anos e leva o que eu tenho. Essa segunda agora, a gente tava namorando, isso aconteceu. Eu no carro aqui, ela dirigindo o carro dela. E aí, ela falou assim, coloca a música pra tocar no teu celular. E eu tava tranquilo, um dia tranquilo. Eu, Satanás, tranquilamente, a gente passou. Tava tranquilo. Aí eu falei, bota o telefone, não põe no teu, que teu playlist é legal. Aí eu liguei o Bluetooth, botei o celular no canto. O volume do carro no 50. Rolando um Fagner. Sei, estou vindo aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão. Carrola pegando fogo. Tranquilo, volume no 50. Acaba a música do Fagner e entra um áudio de 3 segundos do demônio. E o áudio falava, volume no 50. O áudio falava, então, Ceará, sexta-feira eu não posso. Na hora eu fingi o mini AVC. A primeira chance que eu tive, eu peguei esse celular e fui voar pela janela. Ela falou, Ceará, que porra é essa? E eu aqui, ó. Que é isso? Me explica. E eu sou homem, minha cabeça não funciona rápido.
Na hora eu falei, é vírus. Ela falou, que vírus é esse que fala teu nome? Eu falei, não sei, jumento de Troia, caralho. A gente é burro desde criança, a gente cresce com a burrice, bicho. Eu sou da época do AS infantil, quem chupava AS aqui? Aí, ó, ei, as derrotas aí, ó. AS, cara, AS é o sabor da infância, mano. Era bom pra caralho, a gente traficava AS na escola. Ei, menino, que trouxe de merenda hoje? Aí eu trouxe sanduíche. E tu? Eu trouxe AS. Eu comi com plástico e tudo. A gente cheirava AS. Era louco, mano. Nossa, criança retardada, bicho. Criança retardada. Negócio esse menino rei de hoje que são tudo acelerado. Você aqui, menino, qual é o teu nome? Tu, menino? Hã? Teu nome é Wihan. Wihlan. Wihlan. Wihley. Ah, agora tá bom. Desculpa te chamar de Wihlan, é Wihley. Quantos anos tu tem, Wihley? Tu não é menino não, tu é um anão, caralho. Não, cara, é um anão, tem um anão na plateia. No meu DVD tem um anão. A produção não sabe selecionar, um anão, tem um anão aqui. Wihley, que nome bosta do caralho. É uma merda. Porque nós éramos crianças, além de burra, nós éramos crianças taradas. Depois se completa mais de 30 anos, tu vai ver que tu já bateu punheta pra quem não merece. É foda, mano. Tu já bateu punheta pra quem não merece. Fala, não, Rocicleia, não. Não é possível. Não, é sério. Uma vez eu bati uma punheta pra Hebe. Não, ela já tinha morrido já depois disso. De... Morreu sarrento, cara. As crianças sarrenta, velho. Come aqui, nunca fez pocinha. Já fez, o Irland Lasers? Pocinha? Os caras estão ligados o que é a pocinha, né, mano? Eu morava numa casa lá em Nova Olinda, que a casa não tinha reboco. Era aqueles tijolos seis furos, e na cozinha tinha dois tijolos virados pra dentro. Não, eu não comi o tijolo também, aí é pra... Não, vocês são imoral pra caceta também. Eu tinha uns 14 anos e minha vizinha era uma negra, cara, linda, sabe? De um cabelão. E ela ia lavar roupa aqui, sabe? No quintal. Ficava aquele peito balangando, ficava aquela... Aquele peito. E eu ficava na punheta atirador aqui, ó. Aí quando ela baixava o filho da puta, saiu do foco, saiu do foco. E uma vez, minha mãe tava entrando, mano. Por que a mãe só chega na hora que não deve? Minha mãe entrando e eu comecei a acelerar, porque eu não queria perder aquela bronha. E ela entrando e não tinha onde gozar. Eita porra, vou gozar onde? Minha mãe entrando e eu com a pocinha na mão. Aí ela vai entrando e eu com a pocinha. Ela entrou e falou, o que é que tu tá fazendo? Nada não. Mas era assim, velho. O irlandês. Tá solteiro, né? A mulher ficou em casa. Mas casado também torra umas, torra não, Isolde? Já usou margarina, já? É bom. Usa Doriana, sem sal. Eu era tarado, velho. Eu tava assistindo Chaves, tava passando Chiquinha pulando corda, aquela calcinha aparecendo. Eu tinha 12 anos, eu falei, Chiquinha, você mesmo, Chiquinha, vem aqui. Eu já tinha usado tudo já. Terra, shampoo, os caralho, eu tinha usado tudo. Aí eu vi em cima da mesa um potão de margarina, Doriana, redondo, que antigamente era redondo. Eu falei, você mesmo, que se foda. Aí enchi a mão aqui no potão, aqui, ó. E lambuzei. E faltou margarina. Não, não é que... Não, não. É que eu lambuzei o saco, lambuzei o cu, tava tudo cagado essa porra aqui. Aí, comecei a jogar.
Minha mãe chega da escola e minha mãe não se assombra com essas coisas. Ela abriu a porta aqui, viu eu ali no serviço e na hora você congela, né? Tipo. E tu congela e começa a chorar. Minha mãe tranquila tirou a sandália de couro dela aqui e jogou. Deu na cabeça da pica. Tal! Minha mãe falou, o que é que tu tá fazendo? Eu falei, eu tô com isso aí no meu corpo. Aí ela pegou, você já apanhou tomando banho? É horrível. Ô, surra desmerecedora. Ela pegou um cipó da goiabeira, botou eu no banheiro aqui, mas não tinha chuveiro em casa, era banho de caneco, mano. E cipuada, e jogava o caneco d'água em mim, e eu cheio de margarina, a água batia e fazia... Ela batendo e explicando, filha da puta da margarina. Aí ela dava um cacete, nós botava nós no cantinho da mesa, nós ficava aqui no cantinho de parede, assim, ó. Aquele catarro descendo, você não limpa, não. Você fica só aqui, ó. Minha mãe... A gente passou muita necessidade quando criança. E minha mãe nunca foi jogar as coisas fora. Tava o pote de margarina com os 5 dedos ali dentro. Ela pegou uma colher. Deu aquela arrumadinha, tampou. E fez umas tapioca. Minha irmã chega da escola toda feliz. Pegou uma tapioca, abriu e eu no canto da parede aqui, ó. E minha irmã aqui, ó. Mãe te bateu, né? Aí eu falei, Ela falou, quer mais que você se foda, jogou a... Aí abriu a tapioca, pegou a margarina. Ensaboou de margarina a tapioca. Eu tava arrancando aqui, eu falei... Ela mordeu e falou, nossa, mas essa margarina tá com gosto de requeijão. Eu aprontei demais, cara. Eu aprontei muito. E eu continuo aprontando. Esses dias, eu fui... A última festa que eu fui, eu botei pra fuder. Eu adoro festa de rico. Como é bom. Mas eu nunca sou convidado. A última que eu fui, o casamento do Whindersson Nunes. Alguém aqui, todo mundo conhece o Whindersson Nunes? Cara, pra quem não conhece, é fudido. 30 milhões de inscritos no YouTube, no canal. Tem 23 anos e tem um jatinho. E casou. Ou derrota. E eu fui na festa, mano, eu botei foi pra lascar. Imagina uma festa gastar 2 milhões na festa do homem. A festa era 5 da tarde, eu cheguei às 2. 4 horas eu já tava, era bebo. Ei! Não, e eu mijando em tudo que é canto, eu tava mijando ali, ó. Mijar em tudo que ela canta. E que se foda, vamos se lascar aqui. E o casamento, as pessoas começaram a chegar e a gente percebeu que era um casamento muito distinto. Porque o Whindersson é do cu do Piauí. E ele casou com o homem do Rio Grande do Sul. E isso na festa dava pra ver na cara das pessoas. Era o convidado da noiva e o resto. E eu fazia pai botando pra fuder, eu mijando nos cantos. Uma hora a noiva passou mijando o pé da noiva aqui. Ela falou, quem é você? Eu falei, quem é você? Eu sou amigo do noivo, pau no seu cu. Quem é você? Pega na minha aqui. Não, bota pra lascar. E o pobre, ele não sabe o que tem na festa, ele não consegue aproveitar. Porque a gente é burro, não consegue aproveitar não, cara. Tudo lá. Aí chegou um garçom pra mim.
mais ou menos umas 2:30 da manhã, eu já tinha ficado bebo umas 8 vezes. Bebi, vomitava, bebi, vomitava. Ih! Aí um garçom chegou pra mim e falou: ei, doido, o que você quiser, nós arruma pra você aí. Aí eu falei: o que é que tem? Aí o garçom falou: o que é que tu quer? O que é que tem? Ele falou: tem tóxico. Falei: tem maconha? Ele falou: tem até peda. Eu falei: tem peda? Tem peda? Ele falou: tem. Eu falei: duvido que tenha peda. Ele falou: olha o tirolipa. Tirolipa tava lá bem no chão. Aí, pô, eu falei: cara, vê tudo que você tiver aí pra nós aí. Aí tava do meu lado aqui, a gente não sabe quem é quem, tava tocando um cabo, uma zoada do cão. Eu falei: meu, eu falei: quem é? Aí ela falou: é o Alok. Falei: quem? Ela falou: DJ Alok. Falei: ei, doido! Aí ele tirou o fone, eu falei: vamos fumar a pedra! Aí ele: que? Aí eu falei: tu toca calcinha preta? Ele falou: não. Eu falei: então pau do seu corpo, seu amigo do noivo, vá se fuder, que calcinha preta. E o que me deixou mais revoltado é o caba ter um jatinho. E casou, quem tá casado aqui, feliz, casado? Vocês dois aqui, qual é o teu nome, irmão? Oi? Davi e? Edivânia. Davi, casado há quanto tempo, irmão? Um ano, bem novinho, ó. Davi, só olha pra mim agora, não olha pra não, só pra mim, foca em mim. Se hoje eu tivesse as mesmas condições do Wins, só que sim, tivesse um avião, um jatinho, e milhões na conta, tu casava? Acabou de tomar um croque ali agora. Bata no bichinho, não. Se ele tivesse um avião, mano, se eu tenho um avião, eu ia comer todo mundo, caralho. Se eu tenho um avião, eu ia comer o Elvis Presley ali, ó. Porra! É um avião, caralho. Pô, tem um avião, todo mundo aqui, ó. Ih, vamos embora aqui, ó. O Elvis Presley, vamos lá, Elvis Presley. Bom demais, mano. Eu falei, eu tô parando com a cachaça, velho. Eu bebia demais, mano. Bebia, não, tô parando. O Elvis Presley, tu bebe, não? Tu bebe? Só cervejinha. É, né? Qual, teu primeiro porre, tu tem quantos anos? 18? Ah, que bosta. Primeiro porre que eu tomei, eu tinha 7 anos de idade. Juro pra você, não é mentira, não. Lá em Nova Olinda, meu pai é pro forró com as raparigas. Lá no sertão isso é muito comum, forró com rapariga. É o combo, você compra o ingresso e vem siga rapariga de brinde. Aí minha mãe ficava em casa e botava eu pra ir mais ele, porque eu era o cagueta, entendeu? Ó, tu vai, quando tu voltar eu faço uma sopa pra tu. Eu gosto de sopa até hoje. E tu me entrega, eu falei, tá bom. Aí meu pai sacou, mano, isso, juro por Deus, isso é verdade. Um dia, eu tinha 7 anos de idade. A gente saiu na frente de casa, eu e meu pai falou: ó, a partir de agora nós vamos pro forró com as raparigas. Tu não tem mais pai. Eu falei: tem não, é? Ele falou: não, até nós voltar pra casa, eu sou teu tio. E me deu 10 babalu. 94, eu com 10 babalu. Babalu era 25 centavos na época, mano. Porra, eu tinha tanto babalu, eu subia a rua aqui me achando pra caralho, que eu nem mastigava o babalu, eu bebia só o melzinho. Subindo aqui, ó, babalu, não sei o quê. Cheguei no forró, aqueles forró do esteirão, a poeira cobrindo, sabe? Poeira tapando aquelas mesas da Brahma, de lata. Sabe, se desse uma briga ali, a gente morria de tétano naquele lugar lá. A poeira tapando, a cada meia hora vinha uma véia com um balde d'água aqui, ó. Outros pés. As mulheres passaram óleo de piqui nas pernas.
cabelo esticado pra trás, todo mundo parecendo a Marina Silva. Forró da Marina Silva, todo mundo. Cabaré do cão. E nós lá, eu cheguei, meu pai pegou uma quenga pra dançar. E eu já peguei o pai aqui pelo corpo da calça aqui, ó. E arrochei mais ele aqui, ó. Forrozão, pautora, vamos embora. E meu pai girava, ia pro meio dele da quenga, aprendi a dançar com eles aqui no forrozinho, não sei o quê. Aí a quenga falou, é teu filho? Ele falou, não. Eu falei, não, moço, jamais, tem pai não. Isso aqui é meu tio. Meu pai, eita, menino esperto da peste, toma mais 10 babalu. Eu falei, eu tenho um babalu. Kenga chegou perto de mim, eu peguei o babalu e espremi aqui, eu tenho o babalu aqui, ó. Babalu, babalu. Sentei na mesa, juro que é verdade, sentei na mesa, mano. Tinha umas 3 cervejas, Bavária. Quente. Dando bobeira e eu numa sede do cão. Tinha os copos aqui, ó, e lau, lau, lau. Tomei as 3 Bavárias. Pense num bebo chupeta, fui eu. Eu era o bêbado mais chato da festa, mano. Foram contar pra minha mãe que eu tava tão bêbado, eu dava murro na mesa e gritava, eu não tenho pai! Um cabaré do cão. Cara, esse foi o... sério, vou deixar um recado pra vocês. Esse, quem tem filho aqui, os caras que tem filho? Você tem filho? Você é amigo do seu filho? Seja amigo do seu filho. Ele tá com você aí, não? Seja amigo do seu filho. É muito importante pro filho ter uma figura paterna perto. Não, sério, essa sacanagem. Eu nunca fui amigo do meu pai. A gente nunca foi amigo. A gente teve uma... Minha infância, minha adolescência foi muito conturbada com meu pai. E, tipo assim, esse é o único momento bom que eu tenho com meu pai. É onde que eu... Você acredita? Você vê que é absurdo. Eu era uma criança, ele me bebedou. É o único momento bom que eu tenho com meu pai, tu acredita? A gente descendo pra casa, eu tenho isso vago na minha lembrança. Descendo, eu e meu pai pra casa, e meu pai parando, mijando no poste. E naquele momento eu era amigo do meu pai, pô. Eu era amigo dele. Ele parado, eu dando dedada nele. Cheguei na porta de casa, meu pai falou, hoje tu manda. Meti o pé na porta, tal! Minha mãe acordou arrumando o cabelo, eu falei, fita 3 ovos pra nós! Por que bebo gosta de ovo? Eu não sei por quê, mano. Pode ter mignon, bebo quer um ovo. Eu falei, deixa bem molinho com pimenta. Porra, aí meu pai sentamos na mesa, peguemos ovo e comemos ovo. E nós se divertindo, comemos ovo, vomitemos ovo. Minha mãe sentiu o cheiro da pinga, falei, que porra é essa? Teu pai que deu cachaça? Eu falei, não, não foi meu pai que me deu, não, foi meu tio. Se separaram. Na outra semana, muito louco, eu cresci com isso. E me fez virar o homem que eu sou hoje em dia. Não fez sentido essa frase agora, né? Não, porque no forró que eu ia, eu moro em Curitiba, e no forró em Curitiba eu comia muita gente, bicho. Muita. Demais. Porra, eu era conhecido como a lenda. Porra. Porra, meu irmão. Porque os caras são meio viados hoje em dia. Os caras falam, ai, porque eu vou na balada, eu seleciono, hein? Eu tenho uma peneira. Eu peneiro. Mano, minha peneira era só o aro. Passou no aro, ia pro pau, papai. O aro passou no braço, rola, que se foda. A mulher ia passando na rua, eu gritava, mãe, não olhou? Pomba. Claro, meu irmão. Os caras ficam de putaria. Vai pra academia, levanta peso, depois... meu irmão. Não, é sério mesmo. É muita putaria, percebeu? Os caras são muito frescos. Uma vez eu comi uma menina que ela se tremia todinha. Não, de vez em quando. Eu tava lá, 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 e do nada ela, tipo... Acho que
porra é essa, mano? Dá conta, eu falei, que se foda, né? Mas... Tá aí do nada ela... Eu falei, mas deixa eu medir o pulso aqui, né? Mais uns 10 minutos ela... Eu falei, minha filha, vamos parar, que porra é essa aqui? Ela falou, não, quando eu chego lá, eu, me dá um choquinho. Eu falei, tá aí, eu não sabia que meu pau era 220, eu não sabia. Pra dar choque? Sejam românticos com suas mulheres, senhoras e senhores. Sejam românticos, trate elas bem. Se você não tratar, vem outro e trata. Os cabas são ruins, os cabas toram mesmo. Eu fui a médica, eu sempre tratei todas muito bem, todas, independente do quilo que pesava. A menina ligava pra mim, eu falava, vem aqui em casa. Ela falou, vou. Eu falei, vou fazer um jantar pra você. Porque você quer comer? Ela falou, vai, eu quero um risoto. Eu, bem, fazer risoto. Ah, eu quero comer um... É isso. Aí eu, bem, fazia esse caralho aí. Aí eu falava, eu quero sushi, eu não sei fazer sushi. Eu comprava no iFood e ela chegava e tava limpando a faca aqui, ó. Ninguém nunca pediu um mungunzau, eu sei fazer pra caralho. Aí, uma vez, isso é verdade, eu peguei a mina, façam isso, leva a mina pro quarto, entendeu? Meto, não vai chegar e já, não. Tem que ter um negócio, bota uma musiquinha. Não, tem que botar música em inglês. As mina pia no inglês. Entendeu? Então, uma vez eu tava pegando a gordinha. Deixa eu tomar uma gordinha aqui, ó. Deixa eu tomar. No hacking, não sei o quê. Meti um James Blunt no celular pra tocar. Porque é assim, ó. É, bota a música, só que não coloca no YouTube, não. Porque o YouTube tem propaganda, eu não sabia. Meti um James Blunt e sarrando com a gordinha aqui, e rolando. My love has brain love. My love is pure. Young. Amor. E eu me empolguei, tava bem. Priquito e gordinha, bem quentinho. Quente. Aquilo é quente, bem quentinho, sabe? Priquito quentinho. Você bota o pau e te abraça assim, sabe? Gostoso. O pau quer dormir, fala, ai que gostoso! É bom demais, mano. Aí, mano, e ela quente que sua porra, e a mulher me molestando. Porra, e eu me empolguei. Aí comecei a jogar descalço. Tá ligado jogar descalço? Sabe, jogar descalço? Proteção só divina. Que nem cavalo de índio. Só no pelo. Ela falou, tu não vai encapar? Eu falei, não. No pelo eu vim, no pelo eu vou. A lenda. Peguei a bichinha aqui e rolando lá, tipo, my love is brand. E a pomba dentro aqui, ó. My love is pure. E pomba. A sua necha. E pomba. Do nada, aquela música de James Blunt e entra propaganda do caralho. Sífilis tem cura. Eu falei, meu Deus! Ah, eu falei, amanhã eu tomo meu exotacil, que se foda, vamos pro pau. Não tem essa não, bicho. Porque, por exemplo, deixa eu pegar os caras aqui. Você que tá casado há um ano. Quanto todo mundo que esqueci? Davi, tu vai no médico todo ano fazer check-up pra ver se tá bem? Vai nada, mano. O nome da senhora? É Divânia. Divânia vai no médico todo ano fazer check-up, mulher faz check-up. Faz, ó. Entendeu? Divânia vai morrer com 200 anos. Davi não vê o carnaval. Não se cuida, Davi. Nem não, Davi, nem nós. Mulher vive porque ela se cuida. Qual homem aqui nunca saiu muito doido no sábado de noite, encheu o cu de cana, encontrou a primeira derrota na frente? Levou um cafofo e pau, descalção, assim, ó. Qual cara nunca fez isso? Aí no outro dia você acorda, você vai no médico, mas me fudendo. Você acorda, você bota o pau pra fora, tá vermelho. Parece a espada do Darth Vader.
Você fala, eita porra. Acho que deu ruim. Tu vai no médico? Não. Tu liga pro pior amigo que tu tem. Tu liga e fala, Davi. Deu ruim aqui. Ele falou que foi, pai, eu tô com as bolinhas no pau. Ai, Davi. Tá parecendo um choquito, Davi. O que é que o Davi fala? Tu vai morrer. Fala, vou não, vou tomar banho, passar um sabão de coco, vai que se sai. Aí tu é burro, cara. Eu tava namorando uma menina, eu entrei nesse assunto porque eu tava namorando não, eu tava comendo fixo. Fixo, tipo, domingo, quarta e sexta, fixo. Porque ela não queria nada sério, eu falei, não, ela falou, não queria nada sério, só quer dar uns picotes. Eu falei, tudo bem. Minha casa, seu picote. Aí ela ficou de Rafinha, eu te ligo. Eu falei, tá bom. Aí ela me ligou no final de semana e eu tava descalço, na confiança, proteção só divina. Você é limpinha, eu sou limpinha, Deus abençoe. Aí ela me ligou e falou, eu posso ir no final de semana? Eu falei, porra, claro que pode. Fodinha fixa, põe. Eu tava em casa fazendo aqui o almoço, tranquilão, pau. Ela chegou com os papéis do médico. Aí eu... falei, tudo bem? Eu fui no médico fazer um check-up, porque eu faço todo ano um check-upzinho e tal. Eu falei, ah, legal. Mas fez o que tanto? Ela falou, de tudo. Fiz exame do seio, porque mulher se fode, pô. Mas vai fazer exame de mama? É horrível. O médico põe o seio da mulher naquela máquina, vai amassando, fica desse tamanho. Parece um trident. Horrível. Aí eu falei, nossa, que foda. Eu falei, não, tô acabando o almoço aqui. Eu falei, mas você fez, deu tudo certo? Ela falou, deu. É, inclusive, eu fiz exame pra ver se eu não tinha AIDS. Eu falei, de quê? Não, pra ver se eu não tinha AIDS, eu fiz exame. Aí eu desliguei o fogão. Passos indecisos caminhei. E parei. Calmamente eu perguntei pra ela. E o que é que deu? Ela disse, não, o resultado só sai segunda. Eu falei, moça, mas que desgraça é essa? Essa tu nunca fez? Eu falei, é claro que não. Eu não tenho. Tu já fez, Davi? Não, nós não tem. Eu cheguei à conclusão, só tem AIDS quem faz exame. É só quem faz exame. Cazuza morreu de quê? De AIDS. Por quê? É burro. Fez exame. Imagine se o Cazuza nunca tivesse feito exame. O Cazuza ia estar tocando aqui, ó. Tranquilão aqui, no show dele aqui, ó. Pesando 15 quilos molhado. O tempo não para, tomando oxigênio aqui, ó. Não para, não. E a máquina bota diálise aqui, ó. Laga, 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 laga. Daí os caras iam chegar pra ele, vir naquela situação e falar, Cazuza, doido. O que é que tu tem? Ele ia dizer o quê? Eu não sei. Tomei banho quente, abri a geladeira. Deve ser virose, né? Mas tá tomando alguma coisa? Ah, que você tá tomando? Buscopan. Lembra que eu tava com as bolinhas no pau? A gente faz isso, cara. E isso aconteceu de verdade com minha mulher. Isso foi com minha mulher. Eu casei a terceira vez. Aí. Cura, Senhor, onde dói. Não, eu caí no golpe, caralho, também.
Karina, quem tá namorando aqui? Namorando, cadê o pessoal namorando aqui? Você, cadê? Tá com a namorada aqui? Faz quanto tempo namorando? 8 meses, faz mais de 2 meses. Ele é romântico com a senhora? Tem que ser. Entendeu? Eu caí num golpe. Minha namorada acordou uma segunda-feira, 7 horas da manhã, para ir trabalhar. Eu sou romanticão, fui lá, fiz o quê? Um cafezinho pra bichinha. Levei um cafezinho, escovando o dedo, cheguei num cafezinho no banheiro. Toma um café aqui, gostosinho, tô. Entendeu? Ela pegou o café, tomou o café. Ela falou, você pega mais um pouco? Eu falei, claro. Quando eu peguei a xícara, eu fui virando pra pegar o café. Falou, oh, não, vem, vem. Antes de você pegar o café, eu quero chupar teu pau. Tu acredita? A senhora acredita? Era 6 horas da manhã. Em jejum. Eu ofereci um café. Você imagina se eu ofereço um Nescau? Falei, vou casar com essa porra. Ela tava aqui, eu falei, quer casar comigo? Casei, que se foda. É isso aí. Ofereço um café pra ela, pra você ver. Ficou com as ideias na cabeça, pau no cu aqui na frente. Aqui. Não, bicho, mas é isso aí, velho. Aí, porque, aí quando você vai casar, você pensou o quê? Vou fazer minhas pedidas de solteiro. Vou botar pra fuder. Juntei todos meus 8 amigos que sobrou. Deu 8. Fiz um grupo no WhatsApp. Escrita a despedida da lenda. Mandei uma mensagem pro cara. Falei, velho, nós vamos hoje, sair hoje. Meus pedidos solteiro. Não quero casa mais. Não tem mais apartamento pra dar pro povo. Essa é a última. Hoje eu quero voltar pra casa sem o couro do saco. De tanto que nós vamos comer gente. É hoje. Não tem hora pra voltar, não. Que se foda. Minha mulher vai ficar em casa, não vai fazer nada, pensei. O cu que ela ficou em casa. Ela fez um grupo no WhatsApp com as 50 amigas mais vagabundas que ela tinha. Ela não chamou as amigas boas, ela chamou as piores que tinha. E o nome do grupo era quem comeu, comeu, quem não comeu, não come mais. Eu fui pra um bar com uns amigos meus comer espetinho, tomar cerveja e falando da vida. E eu entrando no Instagram, minha noiva tava virada numa quenga, numa rapariga de soldado. Com um batom todo esfregado, os olhos pretos, gravando. Caralho! Porra, e as raparigas em cima da mesa, num bar com mesa de sushi, um barco cheio de sashimi, champanhe que pisca, um cabaré do cão. E ganhando presente, lingerie, ganhou umas velinhas, ganhou umas bolinhas pra enfiar no meu cu as bolinhas que ela ganhou. Um cabaré da porra! E eu no bar comendo espetinho. A lenda. Não, tá errado isso aí, tá errado. Eu sou a lenda. Não pode, não é possível, cara. Aí liguei pro meu pior amigo. Todo homem tem aquele pior amigo. Aquele que a mulher não quer que ele chegue em casa. Você fala, ó, qualquer um pode vir aqui. Ele não. Porque se ele senta aqui, ó, apodrece a casa de doença. Se ele senta no sofá, tem que queimar essa porra aqui, ó. Aí eu liguei pro pior dele. Liguei, Davi. Cadê tu, derrota? Ele falou, será, relaxa. Eu tô chegando no bar. Eu tô coloquei o Davi, porque tá aqui, mas esse amigo não existe mesmo, isso aconteceu. Eu tô chegando aí no bar, eu tô levando uma Kombi. Com 8 putas. Senhoras e senhores, eu vou repetir. É uma Kombi. Com 8 quenga dentro. Fazia tempo que eu não vi uma Kombi, imagina com 8 putas. Meu irmão, essa Kombi chegou, ele abriu as portas, a puta desceu, as putas, as 8 putas. Pense numas putas derrubadas. A mais nova era a Kombi. Era 82 a Kombi. Não, só derrota. Outra coisa que eu descobri na vida. Casal feio não sabe fazer... Não. Filme pornô de casal feio é horrível. Alguém já assistiu isso? É terrível. Às vezes eu assisto pra achar graça. Só pra rir.
Porque, porque tipo assim, ó, casal bonito é o quê? Filme pornô? Geralmente é uma loura incrível. Uma negra, uma japonesa, independente da raça, ela é incrível. Porra, ela que tem um cu assim, incrível. Incrível aqui, ó. A bicha fica de quatro aqui assim, mano. A bunda parece um coração, aquele cu bonito. Parece um cu de frango, aquele negócio bonito. O caba que vai comer a mulher é mais bonito que ela. O caba tem uns peitos, parece um Rambo, aquela veia estufada aqui. Ele põe a chibata pra fora, faz blum, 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 blum. Eita, fela da puta. Ele come a mulher de lado aqui, mano. Lau. Lau. A mulher fala, me bate. Ele dá com a cabeça da rola na cabeça dela. É bonito de ver, porra. Já viu o casal feio me atendo? É terrível. Como que eu sei disso? Eu sou um casal feio. Tu fala, mulher, fica de quatro. Ela fica aqui, ó. Parece que tá comendo um camelo nessa porra aqui. Você fala, ê, derro. Ô. Aí você tira o pau que é bicho. Ela fala, não quando não dou. Bosta. Horrível. Outra coisa, fantasia sexual. Mulheres, por favor. Casa daqui, tu já fez já com ele já alguma fantasia com o David, não? Nunca fez? Ah, nunca fizeram um negocinho, nada? Ah, mentira. Uma vez eu perguntei no meu show, o cara falou, não, minha mulher se fantasiou de abeia. Falei, o quê? Ele falou, não, se fantasiou de abeia. Eu falei, não é possível. Ele falou, sim, ela entrou no quarto, tipo, apagou a luz e entrou. Eu falei, você tá mentindo? Ele falou, não, senhora, é sério, tinha ferrão. Eu falei, ferrão? Eu falei, tinha ferrão? Ele falou, sim, era um vibrador que ela vinha no cu. Eu falei, cara. Não, meu público é foda, velho. Minha turma é embaçada. Mulheres, façam, é legal pra caralho. Façam, é muito legal, é bacana, é bacana. Muito bom. Mas assim, ó, avisem! Não nos pegue de surpresa, porra. Nossa primeira reação é o quê? Se assustar. E depois é rir. A gente se assusta e ri ao mesmo tempo. É muito legal, mas às vezes fala, hoje eu vou fazer um negócio assim. Porque esse dia eu tava em casa, tranquilo. Deitado na cama, mexendo no celular aqui, ó. Fazendo nada assim no celular aqui, ó. Aí a Fabrícia inventou o negócio. Comprou aquela fantasia da tiazinha, sabe? Aquelas meia calças que puxa pra cima assim, aquelas que puxa aqui, sabe? Que fica dividindo os beijos, fica tipo... Essa calça, a máscara da tiazinha e um chicotinho. Aí botou o chicotinho na boca do quarto e ficou aqui, ó. Eu tava aqui no celular. Fabrício, que porra é essa, Fabrício? Ela falou, não, é uma fantasia. Eu falei, eu tô vendo, mas... Pra que a máscara se eu sei que é você, Fabrício? Ela falou, não, eu fiz pra te agradar. Eu falei, mas tu tá parecendo Zorro, Fabrício. Não faça isso, cara. A bichinha ficou chateada, coitadinha. Foi tirar as coisas, tudo. Falou, tu é um pau no cu. Me arrumo pra te dar o prequito e tu fica viçando. Pô, bicho podre. Tu é um podre tirando as coisas. Eu falei, vamos só ali. Não quero. Eu falei, você quer, Fabrício? Tu raspou o prequito, eu sei que tu quer. Vamos. Eu adoro essa palavra prequito, eu só posso falar aqui. O resto do mundo não conhece essa palavra prequito, você acredita? Eu só posso falar aqui. Você vê lá em Curitiba, no sul, lá, o pessoal, é umas palavras muito pesadas, tipo, buceta. É, não, é muito pesado, cara. Buceta, olha que palavrão na porra. Agora, priquito, não. Priquito sem encher a boca. Ei, priquito cão, é ótimo!
Brinquedo do Cão, é porra! É maravilhoso! Nós temos umas abreviações aqui pro órgão sexual feminino que só nós tem. Priquito, chibiu. Acabei de comer um chibiu, ninguém sabe o que que é. Chibiu é feito de que, rapaz? É feito com pé de porco, panelado, um monte de coisa aí. Chibiuzinho bem mal passado. Comi um tabaco, tabaco é bom. Eita, bicho, tinha um tabacão, é do caralho. Não é bom? Ninguém quando assiste esse DVD no sul, ninguém vai saber o que nós estamos falando, cara. E eu vim pra cá, eu juro pra você, eu falei pra minha mulher, eu falei, a primeira coisa que eu chegar no Ceará, eu vou gritar, é priquito. E eu vim aqui na minha cabeça, que tô doido pra falar priquito, ó. A moça do avião falou, tu quer balinha? Eu falei, não, eu quero piquito. Piquito. Aí eu desço no aeroporto, eu fico, priquito, do cão. É bom demais, cara. Enfim. Aí eu tive que agradar a Fabrício. Eu falei, Fabrício, bichinho, desculpa, cara. Vamos começar de novo. Ela falou, não quero. Eu falei, vamos brincar de outra coisa. Inventa qualquer coisa que eu tô com você. Desculpa. Não dei ideia. Eu dei a ideia. Daí ela falou, então tá bom. Vamos fazer de conta, juro. Vamos fazer de conta que aqui em casa é um puteiro. Falei, Fabrício, não vai dar certo, Fabrício. Ela falou, por quê, será? Tu já foi num puteiro? Aí eu disse, talvez. Uma vez eu passei na frente. Aí eu dei uma olhadinha. Ela falou, então, faz de conta que você é o cliente e eu sou a rapariga. Eu falei, tudo bem, mas não vai dar certo. Ela falou, e detalhe, eu quero ser chamada de morena misteriosa. Falei, de quê? Falou, morena misteriosa. Falei, tá bom, como eu tinha cagado no pau, aceitava o que a bichinha quer fazer. Aí ela, vai pra cozinha. Daí eu fui, sentei na cadeira. Ela apagou a luz. Meteu um forrozão de calcinha preta das antigas. O vento levou. E vindo. Ela vindo toda rapariga aqui, vindo toda rapariga. Chegou perto de mim e disse, boa noite. Aí eu tava aqui e falei... boa noite, morena misteriosa. Aí ela falou, me paga uma dose. Eu falei, paga uma dose? Isso não tava no roteiro, não. Eu falei, Fabrício, tu já foi no puteiro, Fabrício? Ela olhou pra mim e falou, talvez, olha que filha da puta, cara. Não, elas são muito mais ligeiras que a gente, viu? A gente que é uns otários, bicho. Aumenta muito pra ligeira, velho. Uma pergunta aqui, solteiros, cadê os caras solteiros? Só os caras, levanta a mão, só os malucos. Olha o tanto que bicho feio. Cadê as meninas solteiras? Cadê as meninas? Olha, é uma ou outra perdida. Não vê uma quenga no meu show. Eu dou ingresso pras quengas, as quengas não vêm. É tudo casal, tipo, a mulher não quer vir, né? É o marido que arrasta, vamos, é bom. A mulher, não, ele só fala prequito, não vou não. Os cabos, vamos que é bom. E a pergunta que não quer calar, senhoras e senhores, essa pergunta que me trouxe até aqui hoje, eu tô feliz pra caralho, de verdade, tá gravando meu segundo especial de comédia. E a pergunta que fez tudo isso virar e que fez eu estar aqui hoje. Quem aqui tem Tinder? Tu. Só tu, né? O resto, né? Ninguém sabe o que caralho é o Tinder, né? Ninguém sabe. Tu usa muito, não? Só todo dia. Já comeu muita gente lá, já no Tinder? Não, né? É porque tu é feio. Contar pra vocês uma história real que aconteceu comigo. Juro que isso aconteceu. E é a última vez que eu vou contar essa piada na minha vida.
Juro que isso aconteceu. Tava eu um dia dando meus likes aqui, concentrado. Porque assim, eu dou nota para as pessoas. Por exemplo, eu dou nota. Menina, tu solteira? Menina aqui do celular, tá mexendo no celular, menina? Qual é teu nome? Lidiane, tá solteira, né? Ó, eu dou nota para as pessoas, Lidiane. De 0 a 10, eu te dou um 8. 8 é bom pra caralho. Eu sou 4. Na vida eu sou 4. Eu sei meu lugar no universo. Eu não daria um like em você, Vivian. Porque eu não pegaria. Eu tava aqui dando meus likes aqui na minha turma aqui, ó, pessoal. Tudo meu turma. Galera, tipo, 2, 3, sabe? De boniteza, número 3, só dando meus likes, ó. Lá. Que é meu público, garçonete, auxiliar de cozinha, atendente do Bob's. Pessoal que gosta mesmo de pomba, eles só vão pra dar uma pombada, essa turma aí. E eu aqui, ó, lá. Recebi, juro que essa história é verdade, eu recebi um super like. Obrigado. Pim. Quando eu abri a foto, meu irmão, de 0 a 10, essa menina era 9. Eu sou foda. Aqui transa. 9. Ela era 9, senhoras e senhores. Na hora que ela me deu o like, abriu a fotinha, abriu a conversinha, eu perguntei: moça, foi engano? Eu falei, por quê? Eu falei, mas tu me deu like. Ela falou, não, eu gostei do seu perfil. Tipo, o que é que eu fiz? Tirei um print e mandei pro grupo de putaria. Eu falei, chupa, seus otários. Chega de comer demônio. Olha a princesa que me deu like, seus filha da puta. Aqui transa, caralho. Eu sou foda, papai. E foi. E os caras do grupo de putaria começaram a falar, caralho, que mina massa da porra. Ela me passou o WhatsApp e comecei a conversar. E a conversa foi desenrolando. E o pau torando. E nudez, de vez em quando, ela mandava foto do joelho dela pra mim. Porra, não sei o quê. Aí eu falei, vamos sair? Eu falei, vamos sair. Aí, só que, tipo assim, ela mora longe pra caralho de mim, lá em Curitiba. Tipo, é uma região metropolitana e eu moro pro outro lado. Aí eu falei, moça, ó, vamos marcar no meio do caminho? Porque eu não tenho carro, porque eu sou sincero, eu não tenho carro. Ela falou, relaxa, eu te busco em casa. Aqui transa, porra! Na hora eu tirei um print, eu falei, a mina vem me buscar em casa, seus filha da puta. Chupa, caralho! E no grupo de putaria sempre tem uns casados invejosos. O amigo meu Edgar mandou, tá muito fácil. Tomara que seja um traveco. Bateu a dúvida, né, cara? Falei, pô, se for um traveco. Falei, moça, me passa teu Facebook. Ela passou, fui ver as fotos. Falei, mano, se for um traveco, é um traveco 9, caralho. Se esse for o homem, é o homem da minha vida. Eu quero que se foda. Marquei o dia e os cabos do grupo vai me contando. Eu falei, eu vou contando, caralho. E vai contando. Ela marcou, ligou pra mim e falou, desce. Jéssica, o nome dela. Desci no apartamento, cheguei lá. Quando eu cheguei, um puta carro fudidão desse novo, sabe? Honda Civic, motherfuckers aí, seu rei. Quando eu fui entrar, que eu botei a mão no trinco, tinha outra mina com ela. 9 também. Era 9. Aí eu falei, Jéssica. Jéssica, tem outra menina com nós aqui. Não era só nós dois. Ela falou, não, Emerson, tu se importa de ir atrás? Eu falei, mas nem fodendo. Eu vou atrás tranquilamente, Jéssica. Podemos tirar uma foto pra mandar no grupo? Por favor, Jéssica, podemos tirar uma foto? Eu vou comer as duas, caralho. Aqui transa. Não, e fumo. Ela falou, eu vou dar uma carona pra ela, mas você se importa? Eu falei, não, tô com o pau. Eu lá atrás aqui, já botei um pezão aqui em cima do banco, abri a janela, acendi o derby. E me molestando aqui, ó. E aí paramos na casa da amiga dela, onde foi dar carona, ela falou, tchau, amiga, tchau. Aí desceu, a filha da puta que abriu a porta, a amiga dela, de 0 a 10, era 10!
Ela zerou a vida. Ela zerou, era 10 a mulher. Ela falou, Jéssica, entra, quanto tempo? Traz teu amigo feio também pra entrar aqui. Na hora eu pulei pra cima, eu falei, Jéssica, vamos entrar nessa porra, Jéssica! Por favor! E eu entrei, mano, na porra da casa. Tinha tipo umas 8 mulheres e 3 caras. E eu ia virar amigo da turma. Eu falei, vamos tirar uma foto pra botar no grupo, por favor, turma. Todo mundo era 9 na casa. Eu era o único 4 avulso passeando ali no meio. Um cabaré do cão, e todo mundo, eu tirei uma foto pra ele. Eu falei, cara, vai rolar um suruba do cão aqui, mano. E eu quero que vou passar doença aqui pra todo mundo aqui. Junto aqui. Um cabaré do cão. Todo mundo. Os caras eram 9. Sabe aquele cara que você olha pra ele, você sabe que ele tem pau rosa? As mina pira no pau rosa. Que a gente que é feio não tem pau rosa, a gente tem aquele pauzinho roxo, né? Os caras têm um pau, mano, que parece um danoninho virado ao contrário, assim, sabe? Aquela chapeleta pulsante. Não é nós que tem aquela correinhazinha aqui, isso aqui. E nós lá, eu falei, que se foda, que se foda, que se foda. E eu era o cara mais famoso do grupo, era eu. Na foto do grupo, tinha uma foto minha, assim, de capa, fazendo assim, ó. Aí a Jéssica falou, bora no quarto. Eu falei, o quê? Ela falou, vamos no quarto? Eu falei, onde é que tem o banheiro? Ela falou, ali. Fui no banheiro, lavei o pau na pia. Só a chapeleta aqui. Só pra tirar as velas. Guardei, ela falou, vamos ali. Eu falei, e fui. E entrei no quarto, eu, a Jéssica e a mina 10. Juntando tudo, dava 23, nós juntos. Falei, meu Deus, que tesão! Eu vou gozar dentro pra nascer de 4 meninos de uma vez. Que se foda. Ela falou, você tá legal? Eu falei, tô legal demais. Ela abriu a gaveta de um monte de coisa. Ela falou, então, nós somos representantes da Rinode. Eu sou o Emerson Ceará, senhoras e senhores. Muito